시간 다시 하는 건가요? 내가 일 비슷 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 또 시작하니까 내가 일단은 왜냐면 나쁜 거 왜냐면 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 아들 왜냐면 씨 일컨 seguro o potinho aqui pra mim. Deixa ele pegar. Deixa o rapaz. Ô, Neca, coisa do outro que tomar então. Solta. Ah, tô batendo. Já, vou te dar o carro. Só, vou só. Vou te dar. Vou te dar mais aqui. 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 Vou te dar mais aqui.